um terror nos despeitados. É aquela fraqueza que não tem uma música e fica falando mal da música dos outros. Um terror no despeitado, exclusividade, e é terra da razão. A mãe se ligando que é o melhor dos despeitados. Cria aí, ó. Isso aqui é a nossa gente e a exclusividade. É a praça. Thank you.